empenhamos acordando um pouco mais cedo a cada manhã. Diligência? Sim, um dos nossos maiores bens. Frente à pobreza e à guerra, os coreanos se incentivaram mutuamente e trabalharam muito duro. Agora, podemos dizer com confiança ao mundo que somos coreanos. Somos o que você poderia chamar de usuários pioneiros. Somos muito ligados em novas tecnologias e tendências. Então, quando corporações internacionais lançam seus novos produtos, elas prestam muita atenção ao que pensamos. Nosso gosto por novas coisas nos une com todo o mundo. Recebemos bem novas mudanças e gostamos de desafios. É assim que levamos vantagem, fazendo que o valor siga em avanço. Nosso mundo se depara com uma crise ambiental e mudança climática. Hoje, vários países vêm à Coreia em busca de ajuda. Eles querem aprender sobre nossa antiga filosofia de viver em harmonia com a natureza. Eles procuram nossa sabedoria de combinar o antigo com o novo. Quando encontramos nosso caminho, sons antigos se tornam novos e sabores antigos viram novos sabores. Trabalhamos até tarde da noite buscando estabelecer o melhor padrão de beleza. Temos energia explosiva correndo através das nossas veias. Queremos servir de modelo para gerações mais novas. Somos uma bela colagem de paixão juvenil. Os coreanos estão acostumados a viver próximo aos outros. E é por isso que preferem usar nós a eu quando falam. A sua compaixão e consideração pelos outros se estende amplamente ao mundo. Preferimos assistência mútua à ajuda unilateral. Isto combina com o nosso sonho de fazer do mundo um lugar mais feliz.